Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que você vai estar assistindo o nosso vídeo, por isso eu estou cumprimentando aí nos três horários possíveis, ou também boa madrugada. Não sei se você vai estar assistindo nosso vídeo aí na madrugada. Então, hoje eu quero deixar um alerta aí para todos os usuários do YouTube como um todo. O YouTube é uma ferramenta muito valiosa para passar informações, para a gente estudar, para a gente ficar por dentro aí. Trouxe uma nova realidade aí, até mesmo para o marketing, né? Mas precisa ter muito cuidado com as notícias que estão se espalhando aí no YouTube. É preciso também pesquisar para verificar a veracidade de cada vídeo, né? Alguns canais que eu não vou citar nome, até por ética, né? Estão aí utilizando de muito sensacionalismo para atrair um grande fluxo aí de cliques, de visualizações, né? Então, muita gente acaba trazendo o quê? Um tema. Um tema que se torna uma mentira, né? Como eu já vi aí alguns vídeos aí, onde eles colocam inventam uma história fantasiosa atrás da energia solar, né? Para atrair mais cliques. E assim, o vídeo, todo vídeo no YouTube, quando você coloca lá um título bem chamativo, né? Então, a pessoa, ela vai atraída ali pelo título e também pela capa do vídeo. Então, muita gente acaba coloca uma capa que não tem nada a ver com o vídeo. Ele vai o que é chamado miniatura, né? Então, o cara coloca lá a capa. Vamos supor, como ganhar dinheiro, como ganhar uma determinada quantia em dinheiro em um tempo X, né? E no final ele enrola aquele vídeo inteiro e não te conta o que realmente estava ali propondo naquela capa, né? Acontece também aqui no sistema fotovoltaico. O cara coloca lá, máfia solar, entenda por que você está sendo enganado e tal, não sei o quê. E no final, acredito eu, notas podem ser forjadas, recibos. Hoje em dia você sabe que há uma infinidade de coisa aí que dá para ser. Passou um carro de som aí e acabou atrapalhando um pouco o vídeo. Mas voltando ao que eu estava falando. Existem aí títulos e miniaturas enganosas, né? De repente aí, esses dias mesmo eu estava vendo ali uma miniatura onde falava assim, a foto da Dona Florinda de lado e uma mulher supostamente aí sem roupa, né? Onde insinuava, Dona Florinda, ela foi uma atriz pornô? Nossa, aí a gente, todo mundo curioso, né, para saber a vida do artista, né, que esse seriado aí, Chaves, foi um seriado que marcou a infância de todos, né? Então, aí a gente vai lá e clica, mas aí o cara enrola, enrola, conta a história todinha, mas no final não tem nada a ver. Dona Florinda nunca foi atriz pornô, nunca posou para revista masculina, nem nada do tipo. Então você fica pensando assim, mano, tem alguma coisa errada aí com esse pessoal, né, meu? Então eu prefiro perder cliques. Você pode ver que meus vídeos aí são bem amadores, quase não tem edição. Um pouquinho de edição aí só para melhorar um pouco do som, porque o meu equipamento de áudio deu problema também e não é um dos mais tops, tá?
Então, eu digo o seguinte: você viu uma notícia aí sobre energia solar? Por exemplo, a energia solar vai acabar no Brasil, ou a energia solar vai acabar no mundo. Eu fiz um vídeo aí alguns dias atrás que contava aí era tipo uma resposta a um vídeo de outra pessoa, porque a pessoa deu algumas informações de que a energia solar não funciona, não compensa, estão te enganando, né? Então, eu acredito que nós, como profissionais do sistema fotovoltaico, devemos também nos posicionar e deixar aí devemos deixar a nossa opinião, se possível que seja bem sincera e verdadeira, para não enganar, né, e ludibriar os usuários do YouTube, né? Então, eu deixo essa dica aí. Se você vê esses vídeos fantasiosos, bom, não acredita em tudo não, meu. Desconfia um pouco também, que o pessoal cai muito em fake news. Tem vídeos no, no, no tem algumas notícias no grupo de WhatsApp, que eu, na hora que chega no grupo, eu pego a notícia e vou lá na internet, coloco lá no e-farsas ou algo do tipo aí, e acabo descobrindo que não passa de uma fake news, entendeu? Notícias de sequestro de criança, sabe? Essas notícias aí chamam muita atenção, então você acaba caindo na rede como um peixe. Desde já eu agradeço. Hoje eu queria deixar mesmo só um alerta aí, para você que é inscrito no meu canal. Deixe o seu like, inscreva-se no nosso canal, compartilhe esse vídeo, mas não com uma mentira, tá? Façamos do YouTube um lugar aí, com menos fake news, com menos charlatanismo, né? Então, eu deixo meu alerta aí para você. Se você tiver algum comentário ou se você discorda da minha opinião, você pode deixar aí um comentário, né? Tá? Eu estou aí à disposição de vocês. Se precisar de projetos, qualquer serviço aí. Além do mais, que antes da energia solar, a gente já trabalhava, né? Então, tanto faz se parar de fabricar os módulos ou acontecer alguma queda brusca nesse mercado, porque atualmente o perigo que tá tendo aí é acontecer uma queda brusca em todos os mercados, em todas as áreas, né? Estamos aí diante de uma pandemia e o pessoal ainda fica disseminando aí fake news, notícias falsas e coisas que não acrescenta nada para nossa vida. Tá ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Me siga no Instagram, eu vou deixar aqui o nome aqui. Engenheiro Delmedveras. Tchau, tchau.